estamos aqui para falar um pouquinho mais da história de Santa Bárbara do Oeste nesses seus 200 anos. É importante, quando se fala da cidade, repetir algumas coisas. Nós só recebemos o nome de Santa Bárbara porque Dona Margarida, ao doar o terreno para a construção de uma capela de barro, né, de taipa de mão, isso já em 1817-18, ela se torna, ela deu a condição inicial para o surgimento de uma vila e automaticamente uma cidade, então isso, por isso ela passou a ser considerada a fundadora da cidade. Claro que ela nem sabia naquele momento que estava fundando uma cidade, era a sesmaria dela, com os funcionários, com os escravos, com tudo, ela veio, ficou poucos anos e retorna para Santos, né? E surge com o tempo uma rua que é a Santa Bárbara, depois a dona, seria a Dona Margarida, depois seria a Prudente Moraes, atrás a General Osório, quer dizer, começa-se a desmembrar a sismaria de Dona Margarida, quer dizer, naquele núcleo passa a ter, a igreja vende os primeiros lotes, passa a ter um núcleo independente das terras de Dona Margarida. Foi assim que surgiu uma cidade. É diferente da que a nossa mãe Piracicaba. Nossa mãe Piracicaba recebe lá, né, naquele tempo um mandatário que de tu manda o povoador para fundar uma cidade. Então ele vem, chega nas margens direitas lá do rio Piracicaba, depois ele planeja aqui na margem esquerda, na parte alta, onde seria construído aí a capela, o pelourinho, a praça, então depois os quadriláteros, planeja-se a fundação de uma cidade. E assim Piracicaba vai surgindo, porque era importante na caminhada dos tropeiros, dos desbravadores deste país, o caminho para o Mato Grosso, precisaria ter cidades, por isso Piracicaba foi fundado, para ter alimento, para ter pouso, para ter condições de favorecer esses caminhantes. Então Piracicaba foi determinada. No caso de Santa Bárbara foi uma coincidência, ela veio do terra ao doar, se torna fundadora. Essa capelinha foi, nós não temos ideia de que, das reformas por que ela passou. Nós vamos sim ter relatos, que são documentos primários, que fala da reforma ou da construção de uma nova igreja em 1875. E aí essa foi construída e ela adentra ao século XX. Nós vamos ter o Cônego Leal convocando a população católica para a construção de uma torre. Isso, a gente já vê relatos, alguma coisa em 1911, mas começa-se a construção dessa torre, que é uma grandiosíssima obra para 1912. Ela ficou pronta em 1918. Nós sabemos, sim, que o relógio foi colocado pela família de Silo, doado pela família de Silo, em 1925. Mas tem um outro fato importante que todos vocês que gostam de histórias devem saber. A colocação dos sinos na torre, no dia 7 de setembro de 1922, primeiro centenário de nossa independência, Santa Bárbara vai ouvir o badalar dos sinos que foram colocados, aproveitando esse centenário, né, tão importante. E aí a nossa torre praticamente já mostrava o ar da graça e da sua beleza. Então, hoje nós falamos um pouquinho da história da Igreja Matriz Santa Bárbara e vamos ter assim Padre Nicopelli vindo para ser coadjutor, depois de 22 ele assume a paróquia e continua a grande reforma. Essa reforma da igreja começa lá dos fundos, foi feito a parte dos fundos, faz-se a secretaria, né, a sacristia, tem o altar-mor, tudo, e a reforma vem seguindo até a frente depois. Nós vamos ter essa inauguração por volta de 1941. Nós já falamos em outros programas que o Coronel Luiz Alves assumiu o compromisso de dar todos os tijolos necessários para essa reforma, assim como as telhas e mais um recurso em dinheiro. E toda a população também se mobilizou e nós conseguimos reinaugurar a
Igreja Matriz Santa Bárbara. Na época poderia até se chamar de Santa Bárbara, que era a única paróquia. Hoje não é certo, porque ela não é uma igreja matriz de Santa Bárbara, da cidade. Ela é de um pedacinho da cidade. Então, o nome correto seria Igreja Matriz Santa Bárbara. Até o próximo programa, gente. Espero que vocês tenham gostado.